Fazem gay perre papá. Vai dar uma tinta assim. Ah, não vou colocar o pico, tem que fazer uma amiga. Não vou colocar o pico por assim. Mas eu vou colocar o pico de tudo, ainda com o pico de água, eu vou colocar o pico de tudo, ainda. É só! Vago cozinha. Não me deu o futi. Mira o que eu escavo. Aí eu vou não outro bom. Tô de sarambe. Pois é, um tombo da outro peso há na 3 dias, então não tem pino. Sei ia ca anda aí. Ia ca anda aí, tombo de every day, mano, para outro. Vamos para isto ona. Só vai levar para mundo, cara. Every day, para vamos para line by line. Acho que o logo. Pano pesa o bulo agora na gente jogar futu, a gente não, a gente tem dele. Se eu zerar isso, pano dá uma contract, siga. Contract de, eu vou te acomodar, dá de muito me massacar se muda, me fampe muda os me chama massacar, Maria Cati. Kau siam, dia musuh musuh madu mas. Kuti, dia suka madu mas. Kuti, isa kas ke kita zero kita. Nampak orang gue viral nampak ngucit. Raku. Ini ada kisah kasih. Ini kisah kasih. Murimi mondo, ibu ibu. Sudah, masuk ke tempat duka. Murimi mondo, ayah. Nombor, cakap tu mila kalau tu siapa YouTube. Bos zona guru nene mahu kita fokus ganggu. Guraga ajaran ni fokus kita esok. Raka nanti fokus ke kedai so, mana pun nama rekod sih. Ada, boleh sah, barang boleh lepas tu sekarang pun so, barang kan si rombo show lah. Apa itu spesial? Ia semua situ wanita fira. Oh, apa ni dah 66? Eh. Kena pas. Oh, kau suka zat ikut ni dah si. Abang pergi ke fair lagi zat. Nisti bandau pergi menu fair once. Apa tu kau ni mau pun? Ah, lu sangat lucu ya. Anu kena apa? Fokus, orang kita spacing tu, almost tu, orang kita 2 meter saja.
kuti kana kufamba hautodi kufana kutombooguma nekozhi kana kufuru zvingai zvimirire kana kapere madzambo.